me out with your smile. Now the sunshine brings the light. Fill me out with a flame. I will let you in this game. Dizendo uma coisa bem louca que você acha que você já fez e todo mundo já fez. Mas é sexo na rua. Como? Não entendo. Não entendo. Minha prima é sexo na rua. Ok, seja. Que eu ouvi, ouvi. Mas na rua, como assim? Na rua, tipo, fora da tua casa ou na rua? Fora da minha casa, qualquer sítio. Ah, meu jardim! Mas todo, pra ti, todo mundo já fez isso? Já. Afasta aqui, afasta aqui. Se não fizeste, ainda vais fazer um dia. Limpar a boca na cortina. Só. Não tem mais nada que você acha que você já fez, todo mundo já fez. Acho que nada, acho que é só isso. Só? Eu, por exemplo, queria te perguntar se na tua infância você já fez sexo com primo. Você é doido? Nunca. Não, aquilo de fazer com a roupa, é? Não, com primo não. Com primo não? Quem? E a com vizinho. Mas assim se chamava um namorado na altura, né? Yeah. E achas que isso é bom? Tipo. Quando você é criança, né? Isso é bom. Sim. Gostaste? Um pouco. Quando fazia? Já é muito comum que os adolescentes façam sexo com jovens, né? Já tenham feito sexo com os primos. Isso já aconteceu contigo? Já, várias vezes. Sim. Ok. Tá aí. Então é comum, né? Sim. Concordo? Claro. Ok. Aonde... Não vejo mais trabalhar. Não, mas vai, continua. Yeah. A outra pergunta é qual mesmo? Ah, a outra pergunta é: é muito comum que. Não sei se existe uma pessoa que tenha uma vida sexual ativa que nunca tenha feito de quatro. Agora a pergunta: você vê que já fizeste de quatro? Já. Porque é muito comum, né? É sim. Várias vezes, né? É minha favorita. Ou também a minha. Ele não faz isso, é pá. Não sabe fazer sexo. Dormi na turma. Mas você dormiu por quê, né? Bem, era aula. Acho que a aula foi um pouquinho assim, monótona, então, com a canseira que eu tinha, então dormi na turma. Mas achas que isso é bom, dormir na turma? Não, não é bom, porque distrai. Você não presta atenção na aula corretamente. Brincar de papai e mamãe quando criança. Ah, e aí? Isso todo mundo já faz. Realmente, né? Sim. É a parte mais gostosa.
mais gostosa que existe. Mas eu não faço, porque não gosto. Tá bem, mas como é que chama mesmo? Lumara. Muito obrigado, Lumara. Tamo junto, já? Eu hoje não estou a apresentar o vídeo, estou a apresentar esse rapaz, mas ele tem medo de te perguntar isso. Ah, não, na boa. Okay, qual você lhe dá? Faz mais sexo. De quatro. Porra. Calma, não, calma. Continua. Continua só. O nome dele é quem? É Lopes. Lopes. Pratica mais sexo. E a posição de quatro é a melhor que existe no mundo. Eu, pelo menos, a de quatro é onde eu consigo me ver. Ei. Não quer dizer que posso até não fazer, né? Uhum. Mas qual é a coisa que te convence que todo mundo já fez isso? Transar na rua. Epa! Ele deu falamento, é? Mas tipo assim, você chupa. Ah, batava de broxo, né? Pode pensar que fazem também. Até estava falando disso. Maior parte do mundo já bateu de broxo também. Até estava falando de gelado. Obrigado, já. Exato, esse foi mais um vídeo de Nangola. Obrigado a você que assistiu até o final. E não se esqueçam de subscrever, comentar e deixar like. Foi um vídeo muito louco, muito cansativo também, acima de tudo. Quase que me envergonharam nesse desgraçado do ataque, mas... Como sempre, o canal é feito de loucuras e você tem que estar mesmo sempre ligado, é? Eu sou em Angola. Bateu?